Qual é a diferença entre controlar o bruxismo com a placa e controlar sem a placa? Controlar o bruxismo sem a placa é você ter uma vida normal, que você use seus dentes para aquilo que foi feito. Agora, quando você coloca a placa, você está fazendo uma coisa totalmente distante daquilo que os nossos dentes foram feitos. É como se estivesse usando uma muleta. A pessoa tem um problema, por exemplo, no joelho. Ele usa uma muleta. Aí surge a possibilidade de ele fazer um tratamento que ele fique livre da muleta. Você acha que ele não vai procurar esse tratamento? Se for de um jeito natural, com certeza, né? No caso do bruxismo, nós não temos nada invasivo. Muito pelo Não. contrário. É só orientação, orientação. Em termos de gasto, praticamente não existe. Não tem que moldar, fazer placa. Custa mais para o dentista, tem o material que vai usar, material de moldagem, o tempo que vai gastar para fazer tudo isso. Você passando informações para o paciente, de uma forma que ele entenda. O paciente chega na minha clínica, por exemplo, com o rosto desse tamanho assim, né? Se eu falar para ele que ele está com uma parotidite unilateral aguda, ele cai de costa, né? Às vezes eu dou palestra e passo as informações da palestra para leigos, daí é diferente. É uma linguagem mais simples. A linguagem que o dentista tem que usar com o paciente dele, eu uso nas palestras também. Eu já tive várias experiências de pessoas chegavam lá, doutor, eu quero dar um abraço no senhor, porque quantos anos que eu vinha sofrendo com isso, e acabei vindo nessa palestra e conseguindo informações que nunca ninguém tinha passado. Essas informações eu faço questão de passar eu mesmo para cada paciente. Inclusive, na parte de técnica de escovação, sou eu mesmo que ensino, que é para ficar bem claro para o paciente a importância que é aquilo ali.